Negros, aqui é Darley, corretor de imóveis rurais no Rio Grande do Sul. E hoje você vai conhecer as imagens de uma chacrinha pequenininha com 1.000 metros quadrados aqui em Taquara, perto da rodovia RS-020, uns 500 metros da rodovia RS-020 e a uns 17, 18 minutos do centro da cidade de Taquara. O terreno é pequeno, é 1.000 metros quadrados ou 25 por 40 metros. Porém, a casa é muito bonitinha, uma casa muito bem feita, bem cuidada, bem pintada, dá gosto de ver. Detalhe: o proprietário aceita troca por uma casa em Novo Hamburgo por uma casa de menor valor. O preço dessa chacrinha vai estar no título e na descrição. E também, nos fundos desse terreno, tem um outro terreno com 300 metros quadrados que também está à venda, com um preço bem especial também. Veja, leia a descrição, você vai ver que preço bacana que está esse terreno rural também nos fundos desse aí. Pode comprar juntos. Essa bela chacrinha fica na localidade de Santa Cruz da Concórdia, aqui em Taquara. A casa possui 2 quartos, sala, cozinha, um banheiro. O terreno mede 25 por 40 ou 1.000 metros quadrados. Tem terreninho na volta da casa para fazer horta, pomarzinho, plantar flores, o que quiser. Tem uma parabólica, bananeiras. Tem poucas frutíferas, mas tem. Olha que bela casa. Uma chacrinha fácil de cuidar, um terreno rural, né? Fácil de cuidar, pequeno. Para quem não quer muita terra, não tem muito tempo, talvez trabalhe na cidade ou trabalhe na região, mas quer morar na área rural e quer ter o seu espaço. Pois esse tem 1.000 metros quadrados e uma bela casa. Olha aí, ó, tem varanda. Uma casa muito bem feitinha. Tem algumas frutíferas, pé de amora, pé de goiaba, banana. Algumas árvores nativas também e frutíferas também. Um belo espaço de lazer ali, ó, uma churrasqueira também. Os bancos rústicos embaixo da sombra. Bem interessante. Tem ali uma pia também de fazer churrasco fora da casa. E o terreno, né? Um terreno plano, muito bom de cuidar. Ali está o espaço do churrasco embaixo das árvores. Parte com capim, gramado. Ali, ó, é a divisa. Ali é a churrasqueira de tijolos. Churrasqueira rústica simples. Um belo quintal, pessoal. Um bom tamanho. 25 metros de largura por 40 metros de comprimento. É uma graça essa casa, gente. Olha a bela varanda. Vamos conhecer agora por dentro da casa. Forro de PVC, piso cerâmico. Tem o tanquinho também ali fora, né? O terreno tem uma parte com cerquinha de madeira. Tudo isso ali é uns 17 quilômetros do centro da cidade de Taquara.
Bela varanda. A casa tem duas portas externas, uma na cozinha e outra na sala. Ó, duas portas. Olha as goiabas do quintal. Piso cerâmico, de boa qualidade. Os móveis não estão inclusos. A cozinha toda azulejada, um capricho só. Área de serviço também. Aí a vista para o quintal. Olha o banheiro, box de acrílico, pia, armarinho. Vaso e descarga de plástico, caixa plástica. A despensa. Gente, a casa é top, viu? Muito boa a casa. Dá para ver pelas imagens, né? Bem completa, várias peças. Uma casa bem funcional. E o fogão a lenha, tá ali escondidinho. Tá disponível também, tá incluso no negócio. Uma sala. Uma bela sala. E agora um dos quartos. E o outro quarto. Mais um giro pela cozinha. Muito importante você ler a descrição. Lá vai estar o preço, tanto desse terreno aqui, quanto também no terreno dos fundos. Estradinha boa de acesso, vai até a RS 020, tá uns quase 500 metros de distância da chacrinha até a rodovia RS 020. Alguns pedem para a gente colocar as imagens do acesso, então tá aí, ó, a estradinha é bem boa, planinha, sem problema nenhum de acesso. Muito boa de andar, fácil de chegar. Lá está a rodovia. E aí está. Daí uns, andando 17 minutos, vai chegar aí no centro de Itaquara. Não acabou o vídeo, agora tem as imagens do drone para você. Ok, pessoal? Gostou? Me liga. 519-94-28-1987. Agende seu horário. Venha visitar essa belezura de chacrinha aqui em Taquara, no Santa Cruz da Concórdia, no Rio Grande do Sul. O preço vai estar no título e na descrição. Não esqueça de ver o preço do terreno maior com a casa e do terreno menor anexo, que mede 300 metros quadrados ou 12 por 25, ok? Tudo de contrato de compra e venda, com água encanada, luz elétrica, internet por fibra ótica, passa van escolar, coleta de lixo e caminhão do gás na frente. E na rodovia RS 030 passa de tudo, vários tipos de transporte público também. Muito obrigado, nos vemos no próximo vídeo. Não esqueça, deixe seu like, se inscreva no canal.
E se gostaria de receber o lançamento de chacrinha no seu WhatsApp, é só nos mandar o seu número, mandar uma mensagem, peça para incluir no grupo, ou então clique no link na descrição do vídeo. Muito obrigado, até o próximo vídeo.